votação. Convido os vereadores a assinar o livro de presença. Secretário, fazer a leitura do material expediente.
Mensagem 008/2018. Ao Excelentíssimo Senhor Laudicônio Moura Júnior e um dia presidente da Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro. Senhor presidente, tenho a honra de submeter à apreciação da Secretaria da Câmara, por intermédio de Vossa Excelência, o projeto de lei 008/2018, que autoriza a abertura de crédito suplementar, inclusive na transposição e transferência e remanejamento de créditos orçamentários no âmbito do Poder Executivo e Legislativo Municipal, no orçamento vigente e das outras providências, para apreciação desta Casa Legislativa. São Felipe, 21 de agosto de 2018, Rosário Souza da Hora, prefeito. Está em discussão o projeto. Comissão de Finanças e Orçamento, que é subscrito, instalada por força de parecer do projeto 008/2018, de autoria do Poder Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito suplementar, com efeito, após análise do citado projeto de lei e sua integridade, recorre esta comissão emitir parecer favorável. É isso que incumbe o impedimento de ordem constitucional, legal e jurídica para a sua tramitação. Quanto ao mérito, todavia, opina pela sua aprovação, pois é o parecer, salvo melhor juízo, sala das sessões, 18 de setembro de 2018, Comissão de Finanças e Orçamento, presidente Jair Pires Geraldo, relator João Vitor de Santos Ribeiro, membro Antônio Nelson de Souza Braga. Os vereadores que se chegaram agora quiserem dar uma lida no projeto, está à disposição até para depois a gente colocar em votação. Eu acho que sempre pedi
Então, mas será que na verdade não tem uma problema de causa? Nem que da bandeira, da bandeira, da bandeira. Mas como um pedido de urgência? Eu vou apagar um pouco para pegar. Está em votação o parecer da Comissão de Finanças. Está em discussão. Está em votação. Aprovado por unanimidade. Primeira votação, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, número 008-2018, e da outras providências. Está em votação. Aprovado na unanimidade. Institui o Dia do Evangelho na cidade de São Filipe e da outra cidade. Né? O presidente da Câmara de Vereadores, que é a Marcha do Espírito. Todos os subir vai ter sido bem dezembro. Confere o regime interno dessa casa, dessa casa legislativa. Tanto do Evangelho. Deixar se independendo a tradição do ordinário. É o terceiro ou o segundo domingo de dezembro? Não dá para falar de novo, mas não tem dois. Fica instituído no âmbito municipal o Dia do Evangelho, a ser comemorado anualmente no dia 30 de novembro de cada ano. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogando disposições do contrário. Sala das Sessões, 18 de setembro, de 2018, presidente Lauro Cônigo Moura. Eu queria ver o pessoal.
Ficava aquela barulhada. Vamos encerrar a sessão por 5 minutos para convocar a segunda sessão para aprovar o projeto de urgência do Poder Executivo. Já encerrada a sessão. Vereadores, declaro aberta a sessão. Vou fazer a segunda sessão para aprovação do projeto de lei de orçamento do município. Convido os senhores vereadores a assinar o livro de presença. Senhoras e senhores, está em segunda discussão e votação o parecer da Comissão de Finanças da Câmara Municipal em relação ao projeto 008/2018. Está em discussão o parecer. Está em segunda votação. Parecer. Aprovado na unanimidade. Está em segunda votação o projeto de lei 008/2018 do orçamento do município. Está em discussão. A palavra ao vereador João Vitor. Excelentíssimo senhor presidente Lauro de Boni Moura Júnior, demais colegas vereadores, público aqui presente. Municipal encaminhou a essa casa um projeto de crédito, de abertura de crédito suplementar com um pedido de urgência. Nós, nos nossas atribuições, analisamos o projeto com a devida urgência e estamos mandando para a Câmara, para a Prefeitura, provavelmente aprovar. Eu espero que hoje fique claro que não existe dois lados, existe um lado só, que é o meio do município. Nós estamos aprovando a abertura do crédito suplementar, porque nós estamos a favor do município. Por isso, nós agimos com a maior completa
competência hoje aqui em dar ao prefeito o poder de abrir crédito suplementar para suprir as necessidades do município. Agradeço a todos os meus colegas que votaram a favor do projeto. Demais, boa noite. Está em discussão. Está em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, membros, pessoas que nos assistem nesse momento, para vocês sempre levando as informações do acontecimento aqui na Câmara. Pois, vereador João Vitor, diante da situação, a análise de Vossa Excelência, que fez em relação ao que faz parte dessa comissão, os demais vereadores jamais poderia também deixar de estar a favor do projeto e também do parecer. Primeira mão do parecer, depois do projeto. Se tratando até de pelo conhecimento que tem o vereador João Vitor e também em favor do município. Jamais vamos estar contra o município, sabemos que há necessidade e todos os vereadores se colocaram à disposição e favoraram ao projeto. Está em discussão. Está em segunda votação o projeto 008-2018 de orçamento do município. Aprovado por unanimidade. Se possível, uma doação de brindes para serem distribuídos em um evento no dia 12 de outubro de 2020. Também aceitamos colaboração com dinheiro ou ajuda, certo? Que podemos contar com vossa especial colaboração desde já, Maria Eunice da Cruz Santos Borges, conhecida minha. Senhores vereadores, está franqueada a palavra ao grande expediente. Será atendido por todos os companheiros dessa casa e
na medida do possível, tenho certeza que cada um vai ajudar da maneira que puder, né, para que seja feito este evento, né, que você sempre apresentando aí o dia das crianças. Né. Tenho certeza que vão ter diversos, né, eventos, muitos ainda vão chegar a essa casa, alguns outros não. Tenho certeza que os vereadores também têm alguns compromissos com esse evento, em algumas comunidades, algumas localidades. Mas parabéns pela sua iniciativa, pelo seu trabalho que você faz ano a ano. Domingo aconteceu no parlamento um evento Domingo Rural. É o Domingão Rural, um evento que a Associação Cristo Redentor realiza e, graças a Deus, foi bem acolhido naquela comunidade Palavento, onde também tiveram pessoas do Pedro, Xangó, Tapera, diversas, o Piauquirim, foram vizinhos que participaram daquele evento. Um evento onde a associação coloca à disposição a parte de salão de beleza, também a parte de saúde. Aconteceu também um torneio de futebol, onde no final não tenho lembrança quem foi o vencedor. Mas se na gente retrocede, qual foi o vencedor do torneio? Peraí que eu vou olhar o vídeo que você falou. Olhar o vídeo? Sim. Mas teve tudo bem, tranquilo. E também teve atrações musicais, né? Tivemos o Rick Santo, o Pedro Rodrigo, um evento belíssimo que aconteceu. E tenho certeza que vamos continuar com esse evento. Esse evento é mês a mês e vamos estar fazendo em cada comunidade esse evento que as pessoas abraçam. Nosso amigo Adinho estava presente, Bernardo, Gregório, Zé Carlos, o Géris, Gami e inúmeras pessoas. Sergipano, né? Foi um evento belíssimo e eu agradeço à população da comunidade que receberam com maior prazer, com maior alegria. Também teve toques de gado, né? E é isso aí. Muito obrigado. Continuando aqui a palavra. Senhor presidente, colegas vereadores, nossa querida vereadora Antônia, peço permissão ao presidente desta casa para falar sentado. JC, São Felipe Fêmea, público presente, boa noite. Somente eu gostaria de iniciar minhas palavras falando do projeto, qual foi a votado já para a sua segunda votação, disponibilizando condições que o Executivo está remanejando recursos para estar viabilizando algumas situações a qual nós temos acompanhado aí ao longo dos dias que vem passando o nosso município, com a dificuldade de estar executando alguns serviços, alguns pagamentos de alguns fornecedores, de alguns prestadores de serviços do nosso município, e até também a questão do atraso que aconteceu esse mês dos professores.
professores do nosso município têm até o dia, o quinto último dia do mês para receber. E, se não me falha a memória, começaram a receber ontem, 17 de setembro. É, nós sabemos que isso tira toda uma organização das pessoas. As pessoas que têm seus vencimentos, que é programado para dia 5, dia 10, através de seus cartões de crédito e tantas outras coisas, começa a passar por dificuldades. E nós temos observado que o pagamento dos professores teve o atraso, mas que tinha em conta um recurso suficiente para fazer o pagamento. Porque do dia 1º de agosto até a data de hoje, o Fundeb já recebeu quase 2 milhões de reais. Por que não pagou os professores? Por que não cumpriu com a sua obrigação? Então, acho que tanto o executivo, a pessoa do prefeito, como o secretário de educação, mandar aqui para esta casa uma nota de esclarecimento, o que realmente está impossibilitando de efetuar este pagamento. Sei que a educação vem ao longo dos dias alegando que não tem recurso suficiente para efetuar o pagamento da folha dos professores. Mas nós já fizemos todo o estudo e temos isso em mão, provando que o que está elevando a folha dos professores são os super salários que estão sendo pago de maneira indevida, porque está saindo dos 60 pessoas que estão dentro da secretaria recebendo super salário, que não é para estar recebendo pelos 60, é sim pelos 40, está recebendo pelos 60. Então tem que rever essa questão do que está se pagando, além do que o município pode, para não estar prejudicando o direito dos outros. Isso nós estamos vendo nem só na Secretaria de Educação, que já está tendo dificuldade de pagar os contratados de outras secretarias. Porque nós sabemos, já falamos aqui, já mostramos, nós não estamos aqui contra ao município nem contra o prefeito. A prova disso está aqui. Quando manda um projeto para aqui, que é viável para agilizar algo no município, nós estamos aqui para aprovar. Nós não estamos aqui para perseguir ninguém. Só que nós não podemos ficar lá perante tantas coisas que nós estamos vendo. Pessoas que estão hoje trabalhando estão tendo dificuldade de receber. Pessoas que vivem no salário mínimo estão sendo demitidas para cortar gasto. Mas por que não corta o gasto tirando aqueles que estão dentro de casa sem fazer nada e todo mês está recebendo na folha? Por que não corta as pessoas? Não chega na casa, não conversa? Sei que cada um tem suas importâncias, seus valores políticos, mas não é justo. Está sacrificando o município, está passando vergonha, porque nós sabemos que o prefeito de Aitá sempre teve o nome honrado de um bom pagador e que hoje ela tem mais. Depois dos seus 86 anos, passar por essa humilhação
e ter seu nome bacalhado na rua por não ter conseguido pagar as coisas, para estar beneficiando pessoas que não estão servindo ao município, pessoas que só estão em casa, sem fazer nada, e recebendo até dois salários mínimos, e não se questionar, eu trago para aqui para casa e mostro. E aí fica toda uma população prejudicada. Andando no município, encontramos relatos de pai que tem 8 dias que a criança foi para a escola porque o amarelinho está quebrado e você foi para outra buscar. Andando por comunidade aonde a criança está indo uma vez ou duas por semana porque o carro contratado para fazer o transporte escolar não vai buscar. E aí ninguém toma providência, ninguém fiscaliza nada, e assim se vai, e a população sendo prejudicada, e as crianças sendo prejudicadas. Será que não está preocupado com o desenvolvimento dessa criança em sala de aula? Não está preocupado com o aprendizado dessas crianças? Até onde vamos parar? Até onde vamos com isso? Providências. Não dá mais. Tem região no município que você tem como andar. Eu estava conversando aqui há pouco com o vereador Nelson. A região do Caldário, sentido do Rio, não tem como passar mais, gente. É um trecho que não leva uma hora para se fazer. Chegando em Barbosa, tinha uma barroca lá imensa. Em vez de fazer o trabalho, colocar o cascalho para dar para a barroca, pegou as terras que estavam saindo do paredão, jogou na barroca, mas tem carro dentro do passe. Será que isso é responsabilidade? Será que isso é cuidar do município? Será que isso é pensar no povo? Então, vamos rever. O município está passando por grandes dificuldades. Nós temos visto, com toda essa questão de atraso de pagamentos, de tantas outras coisas, o comércio a cada dia mais morrendo, nossa feira acabando. Eu já fui muito questionado isso aqui, as gestões passadas, aonde circulava no município recursos de obra, do cidadão que podia dar um dia para poder fazer um orçamento. Cidadão que está trabalhando um dia para construir, para reformar uma escola, para a família que estava conseguindo girar o recurso na cidade. Mas agora parou. E a cidade pede socorro. Está errado. Procura uma maneira certa. Se tiver que cortar, infelizmente, me perdoe lá onde vai cortar. Mas tem que cortar. As oficinas, cada uma certa de São Felipe para poder consertar. Quem não está falando com o Deus Jesus não aceita mais carro de São Felipe porque não está estabilizando o pagamento. Será que é isso que é a transformação? Então vamos rever, bebê. Se tiver de cortar, sempre vê lá o Calzeiro, chame esses secretariados na responsabilidade para cada um assumir a sua pasta e ir para campo. Vê o que está acontecendo. Nós vemos cada absurdo acontecendo em alguns lugares. Nós passamos em uma rua hoje, tinha 8 funcionários limpando um pedaço de rua. 3 trabalhando, 4 e 5 de pé olhando. Aí você já pega isso e já vai para outra questão. E quando tem 8 numa rua, você tentando limpar um pedaço de rua, na Vila Caraíba está batendo remédio para matar os matos. Produto químico. Aonde nós sabemos que Vila Caraíbe não tem um fluxo de vento carregar o remédio, o que se bate ali vai para dentro das casas das pessoas. E ali tem criança, tem idosos. E o cara estava com a bomba batendo remédio. Eu lembro de um funcionário que todos muitos aqui conhecem, que chama Chico de Baia, que limpava aquela praça da Vila Caraíbe sozinho. Cortava cedo com a faquinha e limpava todo o mato. E a comunidade andava limpa. Hoje tem funcionário.
mas só serve para matar o mato o remédio. Nós temos visto aí, recentemente, está discutindo essa casa aqui, e foi um tema abordado pelo vereador de Jalma, que está batendo remédios nas propriedades, que tem um ar livre para circular o vento. Agora pense bem, analise friamente. Se uma, na propriedade, aonde tem o ar livre para escoar o resíduo daquele remédio, prejudica a saúde. Imagine dentro de uma comunidade cercada de casa, em cima das pedras, aquele remédio sendo colocado. Que consciência, que falta de ser humano, de pensar no próximo, e diz não, isso aí é orgânico. Quem já viu produto orgânico matar mato? Produto orgânico serve para crescer o mato, que eu planto rosa e sei, planto esterco de galinha, para a planta ter uma produção boa, uso 4-14-8 para poder dar raiz. Isso é produto orgânico. Agora você usar um produto que mata e relatar que é orgânico, meu secretário de infraestrutura, sei da competência que tem Vossa Excelência, tome providência. Nós já tem aí, já não tem uma saúde que possa atender bem nossa população. Está aí os carros todo dia levando nosso povo para fora, porque aqui não tem, tem o básico. E além de ter o básico, já não está tendo condições de ter. O que a população necessita, ainda coloca remédio para o povo ficar doente. Aí animais. Felizmente eu mandei a notificação para o Ministério Público e aguardará as decisões que o Ministério Público tomará. Porque foi a segunda vez que aconteceu, já veio aqui essa casa, esse problema, e aconteceu novamente. Então não dá, de maneira nenhuma, para concordar com uma vergonha, um absurdo nisso. Então peço aos prefeitos que tomem providência, porque do jeito que está, os seus 86 anos de vida irá para a lama durante esses 4 anos de gestão da Vossa Excelência tem. Do jeito que está, vai sair vacalhado nosso município como um dos piores pagadores. Vai sair do melhor pagador para o pior pagador. É o que nós estamos enxergando aí no momento com as coisas que estão acontecendo. No mais, gostaria de parabenizar a Danilo por todo o ano que está buscando, com toda dificuldade, recursos, parcerias para fazer a mudança surgir. O mundo que nós vivemos, com a dificuldade que a população passa, nada mais justo do que nós se doar um pouquinho para fazer uma criança sorrir. Parabéns, Danilo, que Deus abençoe e que lhe dê muito sangue de vida para a senhora continuar fazendo trabalho. Quero também aproveitar e parabenizar ao vereador Pedro Bispo pelo trabalho. Acho que cada vereador que está aqui, dentro das suas possibilidades, faz tudo o que pode para atender a demanda da sociedade e para transformar a vida das pessoas em uma vida melhor, numa qualidade de vida do Estado familiar. E, dentro do relato, tenho acompanhado algumas feiras desse domingão na zona rural e parabéns, que Deus te abençoe e que continue. Não pare, certo? Porque muita gente fala, isso é período de eleição, porque tem campanha, mas que você coloque isso dentro do seu cronograma de vida e faça esse bem, independente da questão política, mas sim como ser humano que você é, pela pessoa que eu conheço, por quanto você tem tentado ajudar
a população de São Felipe, e assim como todos, como o vereador Mauro, tem aí feito campeonato rurais em várias localidades, inclusive dia 30, Batalha do Terrão, ajudando, fazendo a alegria daquela comunidade com os jovens, como o vereador Marinaldo, está na Vila Caraíque, e como envolvidos, que participamos, ajudando dentro das nossas possibilidades. As questões políticas, cada um defende nossa tese, mas nosso intuito, nossa intenção é uma ação que é beneficiar o povo de São Felipe. No mais, Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Continua bloqueado a palavra. Está bloqueado a palavra ao grande expediente. A palavra é a do animal. Então, o que acontece é o seguinte: eu cheguei a uma situação
que onde a gente tem que se convocar o presidente da PLB para que ele dê alguma explicação para esses professores, o que é que está acontecendo, que eu mesmo não consegui distinguir. São situações que, na verdade, a gente sabemos que defender A, B ou C é difícil, porque a gente, quando a gente defende, aí vem logo aquela situação de que se vendeu, de que se comprou, que não é por aí. Eu acho que a gente tem que ter o nosso respeito, e o respeito que aqui se encontra foi que as pessoas me deram meu direito de eu estar aqui cobrando e procurando botar algum ponto que falta. E para que bote esse ponto que falta, eu acredito que nós temos que ter praticamente o presidente da PLB, até porque nós não encontramos, presidente, nessa casa quase ninguém que vem aqui dizer alguma coisa por que a gente aqui está. Às vezes a gente tem que estar aqui resolver uma situação, tem que largar de ser presidente ou não, para poder resolver outra situação, como o presidente já deixou outras pessoas aqui tomando conta dessa casa para resolver coisas da própria casa. E a gente não vê ninguém, membro nenhum da secretaria, de alguma secretaria, dando liberdade para que a gente saiba o que é que está acontecendo. Então eu pretendo convocar o senhor presidente da PLB para que venha essa casa, para que dê essa explicação do porquê o que está acontecendo a respeito dos pagamentos dos professores. Que onde diz que o secretário diz que é porque deu alguma coisa dos atrasos do passado e que precisa ser reconhecido. A questão do amigo vereador Tony Bispo, onde que ele elogia os efeitos feitos dentro desse município pela Cristo Redentor, eu quero louvar as palavras do nosso amigo Jair Pires, desde quando ele diz que esses eventos é feito durante um período político. Essa questão eu concordo com ele, porque é que sabemos dessa situação, mas desde já eu quero convocar e dizer para vocês que o próximo evento vai ser no Campo das Folhas, dia 19, eu fiz uma combinação, onde nós vamos ter os mesmos projetos, os mesmos critérios que a gente vem desempenhando durante esse tempo e durante esse período que a Cristo Redentor já vem dentro do município, agregando vários projetos e que na realidade a gente tem deixado muitas pessoas felizes. E eu tenho certeza que juntos nós faremos bem mais melhor do que o que está acontecendo. Infelizmente, eu tenho certeza, Jair, que a gente sabemos que tem esse lado onde as pessoas dizem que esse é o período onde que todos e nós que estamos aqui, que dizem que a gente trabalha só nesse período. Mas, infelizmente, a gente estamos aqui convidando vocês. Se não me engano, ficou dia 19, lá no Campo das Folhas, foi fechado. Bateu uma gincana, bateu alguma situação. Desde já, se sinta convidado. Vocês todos, uma boa noite para todos vocês. Senhores vereadores, gostaria de pedir licença, quebrar o protocolo, convidar o senhor Júnior Arles, que quer dar uma palavra aqui a respeito do esporte amador do município de São Felipe. Principalmente o ginásio de esporte.
estava abandonada. Não tem previsão para entregar. A gente foi lá na secretária perguntar qual dia que poderia dar um dia prévio para entregar. Diz que é a empresa que tem que dizer o dia. Então acho que a empresa que cuida disso é a Demi Passi, né? Não se encontra na Bahia. Não se encontra na Bahia. E está lá. Então, se deixar, vai ficar lá e depois vai ter que gastar de novo para... Oi? Pode. A questão de que as empresas não se encontram é essa situação que, na verdade, presidente, eu sempre estou procurando alguma situação. Na verdade, a gente não encontra nada que a gente possa trazer para essa casa, para que a gente passe para a população que é que se aconteceu do presente ao passado. Então, infelizmente, eu, quando eu entrei nessa casa, eu disse às pessoas que o que viesse de bom para essa casa, que eu estaria do lado, que viesse dormir, que eu estaria fora. Como eu falei, foi aprovado um projeto onde que o presidente teve a qualidade dele, o trabalho dele de vir fazer esse projeto, é criar esse projeto, ler e prescrever no mesmo dia, e que amanhã pode estar vendo, resolvendo uma situação onde o município está passando por uma determinada situação. Aí eu já fui, eu perguntei, presidente, não sei nem se ele prestou atenção, esse projeto vai ser quitado ainda nessa gestão? Foi assim que eu perguntei? Situação é o seguinte, porque pelo que se ocorre, dentro dos que a gente vai procurar conversar com alguém, e que nesta casa, na realidade, eu não tenho culpa, porque eu estou passando aqui, gente, pelo primeiro e segundo ano. Então, as coisas que tem para trás, jamais alguém pode querer futucar, porque se você for futucar, você não encontra nada, como o Júnior acabou de falar. Não encontra coisas que a gente possa trazer concreto para a população saber o que foi, o que foi gasto e o que não foi. Infelizmente. Obrigado. Certo. Não só pela parte do vôlei, que eu estou responsável pelo voleibol de São Felipe, mas tem outras coisas. O futsal. O futsal feminino e o futsal masculino. A gente está abrindo vagas para o vôlei feminino agora. Então a gente não tem um espaço para treinar. Eu fico, nessas competições que a gente está indo agora, com o vôlei de São Felipe, é o seguinte, a gente vê o apoio que o município dá aos jovens. O município. Então eu quero assim, ó, o básico. Se o ginásio está cobrando, ele está lá. A gente pode dizer que é um elefante branco. Aí chega para o ano, não entrega. O que acontece? Toma e gasta novamente. Para refazer tudo novamente, com telhado, com alambrado, enferrujado, e tome não entregar. Vamos levar uma barriga que é melhor. Né? Eu acho que é muito melhor desse jeito. Então, eu falei para os meninos, que era para vir todo mundo hoje, para a gente estar cobrando isso. No mesmo tempo, eu disse: tem uns dois atletas que dizem assim, bora fazer esse jeito, bora dar um prazo, e depois a gente invade. Eu acho que se invadir, vão chamar a gente de vândalo. Mas se a gente invadir, a gente está no nosso direito. Sabe por quê? Invadindo, a gente está usando o espaço de esporte do município, que está lá trancado. A gente não sabe o que dia vai entregar. A mesma coisa, a mesma empresa, ela cuida do estádio. Muitos meninos estão à toa, não tem o que fazer. Porque tem um menino de 14 anos que hoje se apresentou no Bahia. De São Felipe, se apresentou no Bahia de 14 anos. Mas há um tempo, tem vários outros aí que não tem lugar para treinar. O estádio está fechado, está abandonado, como o próprio ginásio. Então eu vim aqui só para pedir, vocês vereadores, por favor, cobre dessa empresa ou cobre do município que vocês estão para fiscalizar isso aí. Por favor, porque os meninos, certo que eu diga assim a vocês, não tenho direito nenhum de estar fazendo isso. Porque eu não tenho meu emprego. Aí eu vim nesse estado de Nazaré, em tempo de cair nessa estrada, como eu já cheguei aqui, estava sobre a estrada, está todo buracado. Eu vim de Nazaré nesse instante, porque eu tive um compromisso com o menino do vôlei,
e vir aqui nessa casa cobrar para vocês vereadores, porque o espaço está lá. Pode falar. Obrigado, Júlio, pelo espaço. Primeiro eu gostaria de parabenizar por todo o trabalho que você tem acompanhado, esse trabalho que você tem feito no município, incentivando esses jovens. Os campeonatos daquelas quadras na frente do estádio e outros campeonatos que você tem ajudado. Parabenizo. E quero lhe dizer assim, não é. Foi colocado aqui uma sistemática que é onde não existe nenhum tipo de. Se encontra nenhum tipo de registro ou situações que estão à obra. Essas obras, tanto do estádio, Tony Bispo foi vice-prefeito, sabe, tanto a original dos esportes, como as pavimentações que chegou em São Felipe, todas essas obras são vinculadas à Caixa Econômica Federal. Aonde a Caixa Econômica faz a fiscalização do município. E a prefeitura indica o engenheiro para acompanhá-lo. Então, assim, o ginásio, não sei se já foi entregue para o município. Para que o município possa, para que a Caixa dê o parecer final e conclusão da obra e autorize o município a fazer uso do patrimônio. Mas existe toda a documentação. Se você chegar na Prefeitura de Santa Maria de Obra, ou você entrar no site da Caixa Econômica, ou você procurar quem é o engenheiro da Prefeitura hoje, vai encontrar toda a documentação da obra e a situação que está, em que pé da obra. Porque não é o governo federal, o governo estadual, não chega aqui no município, joga uma mala de dinheiro para construir uma obra sem documentos comprovantes nenhum, não. Vamos colocar as coisas como ela deve ser colocada, para não pensar que também nós estamos aqui, 11 vereadores, brincando de ser vereador, não sabe nem o que está acontecendo no município. Nós sabemos muito bem, eu acompanhei essas obras, a maioria, quase todas. O recurso do estádio foi um recurso que demorou de sair. Teve que fazer uma demolição antes, porque o município teria que invertir 1% para depois o recurso ser liberado. Se eu tiver menino, vereador, você me fala. Vai ter que fazer a demolição, que foi uma polêmica. Mas se não fizesse aquilo, o recurso não viria para o município. Agora, está faltando, certo? O engenheiro da prefeitura cobrar da empresa, a Caixa Econômica cobrar da empresa, se já não executou a obra, porque já teve até evento no espaço. Se não pôs, não poderia. Se a obra não está concluída, o espaço não poderia ter evento no espaço. Hoje o voto está usando o espaço? Não usa, né? Não usa. Entendeu? Então, veja bem, tem todo um cronograma. O engenheiro da prefeitura tem a obrigação de fazer, vale dizer, a situação que está. E a prefeitura, com certeza, tem uma ansiedade de estar pronto para entregar a população. Em relação a um outro questionamento que não foi direcionado a mim, mas que o vereador Adinaldo falou, em relação à questão do projeto. Se paga nessa gestão, se paga na outra, para que entendi assim. Esse projeto não é um empréstimo, é remanejar o recurso de uma secretaria para outra. Tirar a secretaria, cobrir o débito de outra secretaria, nós dar essa autonomia ao prefeito de fazer isso aí. Entendeu? De 20% do orçamento. Então não é um empréstimo que ele vai tomar para comprar nada. Nós estamos autorizando de fazer e remanejar esse recurso de uma área para outra para não ficar aqui. Gravado, ou que a população fique entendendo que nós aprovamos aqui um empréstimo para a prefeitura fazer nada. Nós não fizemos esse tipo de aprovação aqui hoje. É para estar remanejando o recurso. Porque tem recurso da ação social que não pode ser usado em obra. Tem aí para fazer
sair de um lugar que está o dinheiro está parado que eu estou usando e usar no, em outra secretaria que está necessitando de ser usado dinheiro. É isso que nós estamos autorizando aqui para não ter mais pedido. Viu? Mas tenho certeza que todas as obras do município está certo, está tendo que ter tudo registrado. Foi deixado na prefeitura todas as pastas, até porque na transição de gestão foi passado todas as pastas para o executivo e ele tem as informações. É só é procurar no lugar certo da pessoa certa. Muito obrigado. Certo, Leandro. Como sempre, eu ando conversando com alguns de vocês. É a mesma coisa que eu converso com Marinaldo, do Cruz Comunar, pedindo para fazer mais esporte. Ele percebe muito bem que fica aquela dificuldade dele. Mas outra coisa que quando eu cheguei, eu vi algum vereador falando sobre funcionário. Então, como tem uma pessoa responsável pelo esporte de livre, que a gente sempre está conversando, o Chico de Pantera. Então, hoje, o diretor de esporte de São Felipe, que fica na cidade para tomar conta de bar, é funcionário da prefeitura e nunca viu em lugar nenhum de esporte, qualquer lugar de esporte, um campo, para dar um apoio. Eu posso dizer, porque eu votei no partido e digo, eu posso cobrar. E eu quero que vocês, vereadores, se puder, verifique e tome mais atenção no que vem. Porque um funcionário desse, que nunca foi, não se mobiliza em nada no esporte. Nós. Aí a mesma coisa eu digo, o Nil ali, ó, ela faz isso porque ela gosta, para fazer uma criança feliz. Ela não tem precisão disso. A mesma coisa eu não tenho precisão disso. De estar cuidando dos jovens de São Felipe, que o poder público que deveria estar tomando conta dos jovens de São Felipe. A mesma coisa que eu vou encerrar minha palavra dizendo assim, ó, vocês vereadores, o que é que vocês querem para o Brasil? O que é que vocês querem para São Felipe? Porque não é política agora não. Eu poderia vir aqui qualquer dia da semana, qualquer ano, independente de política. Mas a única coisa que eu quero é o que é que vocês veem para o jovem hoje. Porque se um jovem hoje passar em alguma loja dessa aí e assaltar, todo mundo vai jogar pedra. Mas não vai ver a situação da família do jovem. Porque não tem nada para ele fazer na cidade. Então ele procura alguma coisa para fazer. Ou chamar a atenção da família ou do poder público. Porque eu digo assim, ó, um diretor de esporte da cidade, que você não vê não, em local nenhum de esporte, eu tenho que cobrar. Eu não quero nada, não quero nada. Eu só quero dizer um apoio para o esporte, porque é um esporte que tira o jovem das drogas e de outras coisas mais lá na frente e diante. Então a única coisa que eu quero agradecer a você é que alguns de vocês sempre estão ajudando o esporte em todas as partes, independentemente com a ajuda que você pode fazer. E a gente pede que você possa estar vistoriando mais essas obras, que a gente está querendo utilizar o espaço. Os meninos não podem usar a quadra do esporte do estádio, porque sempre tem muita movimentação lá e ele não deixa. Então hoje a gente treina uma quadra reduzida. Reduzida do Colégio Francisco Guedes, ali ao lado do hospital, no CD, onde a gente está treinando. Então quase todo mundo treina lá. Agora as mulheres também vão passar a treinar voleibol. E eu acho que essa é o seguinte, você poder vistoriar as obras e poder dar esse apoio mais ao esporte de São Felipe. Obrigado, Laura Pani Moura e os demais vereadores por essa palavra. Eu vou responder, se você sair, vai responder a questão do São Felipe. O São Felipe que eu quero é igual que a casa. O jeito que eu ando, o jeito que eu sou, o São Felipe humilde, onde que as pessoas possam ir e voltar do jeito que a gente é. Ver as retribuições que a gente corre atrás, que a gente luta, para que a gente faça aquilo que a gente pode fazer e que não deixe seus rastros, para que depois não tenha que mandar alguém responder. Muito obrigado.
aqui no Rio, e dizer, vereador Arinaldo, que o senhor não tem com mais atenção ao projeto. O projeto de fato em remanejamento de orçamento que foi aprovado de 2017 para 2018, no âmbito de 25% do total da verba disponibilizada ao município. Se trata de projeto de financiamento, mas sim de remanejamento de 25%, que eu acho até pouco, que já vamos aqui 50% de remanejamento. Né? O prefeito Chico Ferreira em torno de 10 milhões. Está bloqueada a palavra. Senhor vereador, só gostaria de registrar que domingo também nós fizemos um evento beneficente na comunidade do Jequibá para ajudar o filho do senhor Salles, que está passando por dificuldades de saúde, está em estado gravíssimo, e a gente fez um bingo, damos alguns prêmios para o bingo e também um torneio de futebol na comunidade com jovens naquela localidade e de localidade convidadas. O bingo foi um sucesso, arrecadou uma verba muito importante e vai poder cuidar daquele jovem. Esse é o meu âmbito, patrocinar o esporte, ajudar o esporte. E o que eu puder fazer pelo esporte em São Felipe, estarei fazendo e também ajudar esses bingos beneficientes, foi em prol de saúde e benefício de qualquer comunidade. Com a palavra, vereador Marinaldo. Senhor presidente, senhora vereadora, nosso amigo JC, público aqui presente, quero primeiramente parabenizar ao nosso amigo Júnior pela coragem, pela atitude de vir até esta casa e fazer mais do que justa essa cobrança. Digo mais do que justa porque nós conhecemos e conheço há muito tempo que você, além de ser esportista, é dedicado no que faz. E quando abraça alguma causa, como no momento, eu sei que você vem em todas as áreas, mas no momento, como São Felipe, há muito tempo que não existia a prática do esporte de vôlei, e depois dos Jogos da Amizade que aconteceu aqui, despertou assim na juventude a vontade de praticar voleibol. E você, como sempre, com sua boa vontade, ajudando os meninos aí, incentivando, recentemente já foram participar, né, agora em Milagre, em Milagres, eu estava acompanhando, vi muitas fotos, participando lá, diversas cidades estavam lá presente, e vi da sua luta, a sua dedicação, e está lutando em buscar aquele transporte que por tanta dificuldade você conseguiu, que eu acredito que não precisava tanta dificuldade. Eu acho que seria o mínimo, senhores vereadores, o Poder Executivo doar um transporte, mas o transporte foi doado, depois não tinha, depois acabou dando. Eu acho que se conscientizaram e doaram o transporte, que tantos que vocês precisam, o Poder Executivo, sim, tem que doar, tem que incentivar o esporte no nosso município como um todo, não só no voleibol, em todas as áreas, como aqui já foi dito agora, o vereador Lauro vem fazendo alguns esportes, alguns torneios, parabenizar também a Associação Cristo Redentor pelos eventos que vem fazendo na comunidade. Eu acho que cada um de nós temos que fazer alguma coisa, cada um de nós temos que incentivar ainda mais o esporte do nosso município, temos que incentivar não só o esporte, como o nosso amigo tem feito lá nessas feiras de saúde, tem envolvido também o esporte. Eu acho que cada nós, como representantes, sim, fiscalizar. Eu acompanho com o vereador Jair, que deu alguma explicação. Às vezes as coisas não acontecem como a gente pensa que tem que ser. Às vezes existem algumas
burocracias, atrasos de recursos, atraso da própria empresa também, que às vezes vai para uma licitação, se joga, depois o dinheiro não dá, como aconteceu na creche, que a primeira empresa entregou, a segunda aí acho que deu uma parada, se joga na licitação, quando vê não tem dinheiro, não tem recurso para concluir. Então, eu também já fiz muito esporte, como você sabe, todos os meus campeonatos, você estava na frente ajudando. E domingo que vem agora estou fazendo na localidade da Vila Caraíba um torneio pela manhã, começando a partir das 9 horas e deve estar acabando lá para 1 hora, 2 horas, não sei, em seguida vamos ter também shows. É show artístico lá, levando também um dia de lazer para aquela comunidade. E escrevo que falo e digo a vocês que muitos dirão que irei sim também voltar a incentivar ainda mais o esporte na nossa cidade. Queria também deixar registrado aqui para os senhores vereadores, a dona Antônia saiu, mas a situação que eu faço parte. Não se dirija a mim como líder de bancada. Queria dizer aos senhores vereadores que a partir de hoje que não se dirijam a mim mais como líder de bancada. Não é por briga, não é por nada, não existe nada. Existe simplesmente que um líder de bancada tem que ser chamado, tem que ser informado, está vindo um projeto para cá, aí precisa saber, entender, analisar, estudar, para quando chegar aqui dar bater. Então, se um líder não é procurado, eu não posso ser um líder de bancada. Porque agora mesmo aconteceu aqui um projeto de crédito de suplementação para remanejamento, tal como já explicou aqui, e sempre acontece quando um dinheiro daquele que foi para uma dotação, um valor de 1 milhão, aí usou, aí acabou, tem que pedir suplementação e tal. Então, nós não somos procurados para esse tipo de esclarecimento. Então, não existe o líder, se não existe um afinamento entre a administração e chamar, e conversar, explicar, para a gente chegar aqui sabendo o que está acontecendo. Então, desde já, eu quero que o senhor da oposição não se dirija, não precisa mais se dirigir dessa maneira. E do mais, muito obrigado pela atenção de todos. E domingo na Vila Caraíbe, torneio de futebol lá para poder levar sua alegria para aquela comunidade. Muito obrigado e boa noite a todos. Continua bloqueada a palavra. Senhoras e senhores, aqui como foi dito pelos vereadores, aprovamos um projeto de remanejamento de 20% do orçamento do município. Tivemos a delicadeza de conversar. Eu tive o tempo de conversar com o Toninho, porque o tempo não permitiu, mas conversei um a um com cada vereador, pedindo a compreensão para aprovar o projeto em 2 votações. Eu quero deixar muito bem claro que a política do pior já passou. A política tem que ser do quanto melhor, melhor. Então, se for para ajudar o prefeito, ajudar o município, o secretário que está no município, estamos aqui para ajudar. Parabenizo todos os vereadores que aprovaram com unanimidade o projeto do Poder Executivo de remanejamento de verba de 20% do orçamento. E dizer que o senhor Magnaldo, o senhor é um herói, sempre me admirei, vou continuar me admirando sempre pelo seu trabalho. Como eu estava falando, quanto pior, melhor, isso para mim não existe. Me convidaram para fazer um evento grande, dia 30, no domingo, no terrão, eu não vou fazer, de ninguém, para ter ciência se o senhor ia acontecer, o senhor já tinha marcado. Então eu farei, mas faremos dia 30, um grande evento no terrão, e todo o povo de São Filipe está convidado. E vai ser um evento de grande porte. De grande porte mesmo, nesse mês de junho, eu vou fazer um evento para deixar marcado na história de São Filipe. Esse vai ser um evento esportivo, de qualidade e de respeito com a comunidade. Então, todos estão convidados. E conte com minha presença, Marinaldo, que está ligado e ajudando. Em nome de Deus, declaro encerrada a sessão.